I can't hold it back from me. Look at that Lambo. Shit. Oh, snap. Get him! Oh, fuck. Parou de funcionar, vai receber a punição. Dá uma balançadinha, pega o meio aí, vem embaixo. Vai pra frente, Dora. Vai! Oh shit! Nice. Go, go, go.
这讲夜车，这个大巴，哇，这少年囡仔，少年囡仔嘞，这有通背啊？然后。Fucking get out of here. Is he alright? Moron. Yes. Oh! You okay? Uh-oh.